quer saber, amor? Foi, valeu. Então. Vamos! Início! Luta de boxe! Guarda azul, Matheus Henrique, boxe, Santa Cruz! Guarda vermelho, Marcelo Henrique, Sombra Team! Outra modalidade, agora o boxe! Encaixando de direita. Guarda, Marcelo Henrique. Um, dois. Matheus Henrique, boxe! Segura! Baixa em cima! Levanta a direita! Boxe aplicado! É o primeiro round! Luta de boxe! Vamos de gato. Resposta, resposta. Resposta. Finalizando o corteiro do primeiro round. Isabel. Marcelo Bigo Doutor, Marcelo Henrique. Em cima do seu oponente, o Taykan Henrique da Taykan. Trabalho de pernas, o Marcelo Henrique. Trabalhando, jogo de pernas, Marcelo Henrique. Em cima do seu oponente, o Matheus. Cruzado de direito. Agora sim, agora sim. O Matheus Henrique. Aperta, cara. O golpe azul. Agora aperta. Agora de perna, jogo de perna. Agora aperta. Calma. Estudando qual a melhor estratégia a tomar. Os golpes sendo dado. Tempo seco, tudo comigo. Estamos juntos. Esse domingo. Fica aí. Esse é o número exato. Fica aí. O Marcelo indo pra cima. Esquivando. Segundo round, dessa luta. O guarda vermelho, Marcelo Henrique. Guarda azul, Matheus Henrique Costa.
Quando é vermelho, Marcelo Henrique. O lado azul, Matheus Henrique, Boxe da Taykan. Fechando a parte, Matheus da Taykan. Jogo de pernas, Marcelo Henrique, Sombra Team. Torcida Leijões. Tudo de perto. Calma, venceu. A todo tempo. Saímos esquivando o Marcelo Henrique do Sombra Team. Calma. Marcelo Henrique gosta do Taykan. Tá nas cordas. Indo pra cima. Porta de cruzado. Trinta segundos. No final do terceiro round. Terceiro e último round. Pega de 30 segundos. Está finalizando. Chegando o fim. Quarta é azul, Matheus Henrique Boxe da Taykan. Quarta é vermelho, Marcelo Henrique Sombra Team. Grande combate. Fê, Fê, peraí que eu vou tirar a foto também. Por decisão unânime. Por decisão unânime. Todos os rounds. Tem, sim, todos os rounds.